você chora de tristeza. Os amigos se foram e te deixaram só. Não há quem te ajude nesta luta. Mas há um alguém que olha pra você, conta os teus problemas, ele te escuta. Não existe o impossível, Deus resolve tudo. Se não tiver saída, se levanta, ele chega e acalma. Com seu grande poder faz tudo cessar. Entra na fornalha, refrigera o fogo, acalma os leões só pra te proteger. Gigante levanta, mas é derrotado. Deus faz tudo por você. Às vezes você fica pensando não dá mais pra prosseguir. As forças quase desapareceram. Você diz eu não vou conseguir. Os amigos se foram e te deixaram só. Seus problemas, ele te escuta. Não existe o impossível, Deus resolve tudo. Se não tiver saída, ele abre o mar. Vendaval se levanta, ele chega e acalma. Com seu grande poder faz tudo cessar. Entra na fornalha, refrigera o fogo, acalma os leões só pra te proteger. Gigante levanta, mas é derrotado. Deus faz tudo por você. Não, não existe um impossível, Deus resolve tudo. Se não tiver saída, ele abre o mar. Vendaval se levanta, ele chega e acalma. Com seu grande poder faz tudo cessar. Entra na fornalha, refrigera o fogo, acalma os leões só pra te proteger. Gigante levanta, mas é derrotado. Deus faz tudo por você. Deus faz tudo por você, sempre faz. Deus faz tudo por você. Deus faz tudo por você. Ele faz. Está certo, não é normal. Já está mais do que na hora de você virar a página da história e olhar direito pra ver o que é real. Se vai valer a pena dizer então, diga. Se não, pare um pouco pra não se arrepender. Os sinais estão aí em toda a parte. Jesus vai voltar. Os sinais estão aí em toda parte, nos murais e nos jornais.
Jesus. Sinais estão aí em toda parte, nos murais e nos jornais. No rádio nunca mais tocou aquela canção que diz: foi quando aceitei o meu Jesus. Não sabia que ele me amava tanto e tinha dado sua vida por mim. Senti uma alegria maravilhosa. Foi quando aceitei o meu Jesus. Não sabia que ele me amava tanto e tinha dado sua vida por mim. Agora eu sei de onde vem todo esse amor, de Jesus meu Salvador. Agora eu sei, não separo nunca mais, cada vez te quero mais. Agora eu sei quanto tempo eu perdi no mundo, alimentando a vida com pecado. Não sabia que existia um Deus que me amava do jeito que eu era. Agora eu sei, esse amor que tem por mim nunca vai chegar ao fim. Agora eu sei, agora eu sei. Não te deixo, ó meu Pai, enche-me com tua paz. Agora eu sei. Agora eu...
Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Renovando a energia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Nossa rádio será a sua melhor companhia. Nossa rádio será a sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida. Deus lhe dê alegria na alma, no coração, para você viver esses minutos que vamos estar juntos aqui, ouvindo a voz de Deus, sentindo a presença de Deus no seu coração. Que o Senhor te abençoe de uma maneira tremenda e poderosa, e que Ele possa falar o seu coração através da santa e poderosa palavra dEle, né? Queridos, nós vamos falar hoje sobre um pouco sobre usos e costumes, porque tem uma dúvida aqui que nós precisamos tirar. Vamos falar também sobre a opressão. Nós estamos numa oração, é a oração da noite. Mas antes de orarmos, nós gostamos de preparar o povo de Deus para receber de Deus a palavra dele, já que a palavra de Deus é que nos faz fortes. Nada nos faz mais fortes do que a palavra do Senhor, não é verdade? Então nós vamos falar sobre alguns assuntos importantes, porque tudo que se refere à palavra de Deus e ao povo de Deus é algo importantíssimo para o povo de Deus. Eu peço a você que está agora conosco, que estamos ao vivo, né? Agora são 7 horas da noite, 19 e 1 minuto aqui, em Mossoró, no estado do Rio Grande do Norte, onde eu estou. Estou aqui no Estúdio 2 da Rádio e TV Pão da Vida. Então, quero pedir a você que compartilhe, né? Você envie para as pessoas o link deste vídeo. Estamos pela página da Rádio e TV Pão da Vida também no Facebook, né? E estamos no YouTube levando essa palavra para o seu coração. Nós temos muitas dúvidas no meio do povo de Deus, porque são muitas coisas que acontecem. E uma das coisas que acontece, a pessoa, eu vou desenhar um quadro aqui, imaginado, mas é algo tremendo e verdadeiro que eu vou dizer. E você sabe disso, que o que eu vou dizer é tremendo e verdadeiro, porque nós temos hoje, no meio do povo de Deus, muitas coisas para serem esclarecidas. Nós temos que ter, acima de tudo, uma direção da palavra de Deus para não sermos, digamos assim, confundidos, né? Nós temos hoje, no meio do povo de Deus, uma grande quantidade de pessoas que vivem angustiadas, perseguidas, né? Alguns irmãos, eles tiveram uma vida de pecados, e quando chegam às igrejas evangélicas, eles são deixa eu só botar aqui para me ver. A pessoa leva uma vida de pecado, aí chega na igreja, encontra situação difícil,
encontro muitas pessoas julgando, falando de usos e costumes, e o pior, que a maioria dos crentes que recebem novos convertidos na igreja, eles recebem esses convertidos dizendo a eles que a mudança tem que ser uma mudança radical. A pessoa está hoje no meio do pecado e logo amanhã, no dia seguinte em que confessou o nome de Jesus, querem que ele mude completamente tudo na sua vida. A mudança na vida daquele que segue a Deus, na vida daquele que aceita Jesus como Senhor de sua vida, ela é uma mudança gradativa, a mudança que quem incomoda é o Espírito Santo, que vai nos incomodando, porque ele passa a habitar dentro de nós. Então ele vai fazendo mudanças, e muitos irmãos começam a receber pressão da igreja, dos irmãos da igreja. Os novos convertidos começam a ficar tristes, porque, ah, irmão, você não pode fazer isso, você não pode fazer... Ah, não, irmão, isso aí você não pode, não, não sei o quê. Do dia para a noite muda-se tudo, a pessoa passa a viver oprimido mais do que quando estava no mundo, sendo oprimido pelo pecado. Por quê? Porque não há sabedoria na direção da vida daqueles que antes eram do mundo e agora querem seguir com Jesus, mas só que agora aqui com Jesus, a pressão está grande demais, né? E a palavra de Deus, o próprio livro do profeta Isaías vai dizer que é um pouquinho aqui, é um pouquinho ali, Deus vai esclarecendo a você, não é? Essa mudança, essa conversão, ela é gradativa, ela vai acontecendo, é Deus que vai mostrando. Nós vamos ajudar os nossos irmãos, no princípio, fornecendo para eles o leitinho, como está na palavra. A própria palavra de Deus diz que você deve dar o leite. Você imagina agora, uma mãe acaba de ter um filho, ela acabou de ter o bebê, e aí, menino, faz um pirão aí de mão de vaca para esse menino, faz um pirão aí bem forte. Se der esse pirão àquela criança, ela vai morrer, vai dar infecção. Por quê? Porque o intestinozinho dele não está acostumado. Ele ficou 9 meses ali, dentro do ventre da sua mãe, incubadinho ali, sendo alimentado pelo cordão umbilical, e agora ele recebe um pirão. Ele vai morrer, vai dar uma infecção nele. É a mesma coisa na vida espiritual. Alguém está lá no mundo do pecado, fazendo tudo que é errado, mas quando chega na igreja, no dia seguinte já querem que ele seja uma pessoa totalmente mudada, para poder não aceitar nada daquilo que o mundo lhe oferece. Não, nós não vamos aceitar, mas nós temos que aprender a conviver com as pessoas que estão passando pelo processo de transformação. Esse processo de transformação, ele é devagarinho. Ninguém muda logo assim do dia para a noite. Não, hoje eu sou pecador, confessei Jesus agora, amanhã já sou outra pessoa, amanhã já sou... Não. Deus, ele vai fazendo a mudança. Se fosse assim, Jesus não tinha ficado 3 anos e 6 meses com seus discípulos, e mesmo assim muitos deles erraram. Pedro ficou 3 anos e 6 meses com Jesus, negou ele. Tomé ficou 3 anos e 6 meses, não acreditou na sua ressurreição, duvidou. Filipe ficou 3 anos andando com Jesus, vendo ele fazer tudo que era milagre, e ainda perguntou para ele: Senhor, nos mostra o Pai, isso nos basta. E Jesus disse: Filipe, quem vê o Pai vê a mim. Ele estava dizendo: eu sou o Pai, o Filho e o Espírito Santo, eu sou Deus. Porque a Trindade Santa resume-se em um só Deus. Então teve muitas coisas. Judas andou com Jesus e o traiu. Então, meus amados, o processo é um processo lento, e nós temos os próprios pais, o pai e a mãe quando é crente e o filho aceita Jesus, às vezes os próprios pais tiram os filhos das igrejas. Porque no dia seguinte já começa a dizer: você não é crente não, rapaz, você não pode fazer isso não. Tem que ficar orando e dizendo: Jesus, trabalha no coração dele e dela. Senhor, faz a transformação que são necessárias nesta vida, meu Pai. Vai operando os teus milagres, as tuas maravilhas nessa vida.
e Deus vai operar. Pronto, a Ana Fábia lá da Holanda botou: temos que entender que Jesus é que nos molda. Exatamente. Ele é que faz essa mudança em nós, não é eu que vou dizer para um irmão: ah, irmão, você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo, isso não pode, não sei o que, isso não é coisa de crente. Não. Eu vou acabar afugentando essa pessoa da igreja, a pessoa vai ficar assustada, vai dizer: não, vou ficar aqui não, não dá para mim não, não vou conseguir cumprir tudo isso não. Nós temos, por exemplo, aqui um e-mail que chegou para mim, cadê? Uma irmã que diz assim, olha, esse e-mail chegou hoje, foi? Eu vou atender porque tem a ver com o assunto. A paz do Senhor, meus pastores e irmãos, da Pão da Vida, venho, por meio deste texto, pedir um conselho na direção de Deus, mas não gostaria de ser identificada. Eu estou em um ministério já fazem 2 anos, e esse ministério é de usos e costumes. Nesses 2 anos, fiquei de lado pelos irmãos por usar brincos, calça, maquiagem, pintar cabelo. E eu tenho o desejo de fazer a obra de Deus. Comecei a usar saia para fazer parte da mocidade, algo que eu desejava muito. Mas para fazer realmente parte, tenho que parar de usar brincos. Para mim não tem problema. Batom na cor da boca, acho que não teria problema também. Mas o absurdo é não poder cortar o cabelo, mesmo que seja pontinha, e não pode fazer luzes. Toda essa situação me deixa destruída, porque quero ser usada por Deus, e essas regras, a meu ver, não tem nada a ver com isso. Eles dizem que para ser usada tenho que fazer renúncias. Mas tem passagem na Bíblia que fala sobre desobediência que traz maldição. Eu não quero ser desobediente, mas acho que isso não tem nada a ver. Se eu fizer, eu não posso tomar a Santa Ceia por 1 mês e fico no banco. Pastor, eu amo o meu ministério, mas se for para ficar no banco, tenho que sair do meu ministério. Minha pergunta é: estou desobediente? Estou errada com meus pensamentos? Se eu não abrir mão dessas coisas, não serei usada por Deus? Preciso dos seus conselhos. Vocês têm a liberdade de passar ao vivo sem me identificar. Ou se quiser responder aqui pelo e-mail, eu também agradeço. Muito bem, eu vou botar aqui, vou botar logo para mim não esquecer, o link dessa oração da noite, para ela depois assistir se ela não estiver ao vivo, que às vezes ela está ao vivo, mas pode ser que ela não esteja. Vou botar aqui dizendo: a resposta está nesse link. Pronto, já enviei para ela. É uma irmã, jovem ainda, estou vendo a foto dela aqui. Esses e-mails, quando a pessoa deseja, especialmente do Gmail, tem a foto, ela botou uma carinha de choro, né? Vou até tirar uma foto aqui, sem tirar a foto do nome dela, só para vocês verem. Eu quero responder isso aqui, irmãos, com a palavra. Com a palavra de Deus. Porque isso é algo que... Deixa eu tirar a foto aqui só da tirando sem o nome dela. Aí. Veste, ceia e ficar de banco. Ela botou aí, tá vendo? Tô só mostrando assim, porque se eu mostrar mais embaixo, vai mostrar o nome dela. E ela pediu para não mostrar. Provavelmente com medo de... com medo de represália, né? Aqui está o texto dela. Vou tirar também sem mostrar o nome dela. Ela manda assim o texto. Ó. Todo explicadinho, né? Muito boa a pergunta dela, sem dúvida nenhuma.
Eu quero responder. Primeiro, deixa eu falar uma coisa sobre joia. Quando Deus estava preparando a construção do tabernáculo, e Deus exigiu que Moisés, Deus exigiu, ele mandou que Moisés pedisse ao povo joias para a construção dos utensílios do tabernáculo. Está no livro de Deuteronômio. E Moisés pediu ao povo: olha, eu quero pedir às mulheres e aos homens também que tragam joias para nós fazermos os carçais, fazermos o propiciatório, né? A Arca da Aliança, por exemplo, era toda de ouro, por dentro e por fora. Toda de ouro. Os bastões que carregavam a arca no ombro eram de ouro, por dentro e por fora. E aí o que é que acontece? As pessoas trouxeram, as mulheres de Israel trouxeram tantas joias, meu irmão, mas tantas joias, que Moisés teve que pedir para elas pararem. Isso mesmo. Está em Deuteronômio. Moisés disse: olha, não precisa mais não, já tem demais. Já tem demais, precisa mais não, pode parar. Será que elas tinham joia? E você sabe o que era isso? Esse pedido de Deus era para trazer joias para a construção dos utensílios, que não eram poucos. E elas trouxeram tanto. Olha aqui uma Arca da Aliança. Está aqui, ó. É isso aí, toda de ouro. Essa Arca da Aliança, ela era, representava a presença de Deus, a autoridade de Deus, a presença de Deus no meio do povo. Ela era assim, com dois querubins em cima, rodeada de sacerdotes, com esses mastros, toda no ouro maciço, revestida por dentro e por fora. Ela foi feita de madeira de acácia. Madeira de acácia é uma madeira muito problemática. E ela foi feita de madeira de acácia de propósito. Deixa eu ver aqui se tem aqui madeira, só para botar. Essa madeira de acácia é uma madeira ruim para fazer móveis, porque ela é cheia de nó. Vou mostrar para vocês aqui. Olha aqui o que é madeira de acácia. Vou mostrar para vocês agora, que eu quero explicar bem explicadinho, que eu quero que o povo de Deus aprenda. Aprenda. Mostrar para vocês por que que Deus, como é que Deus faz as coisas, viu? É para você entender. Olha aqui a madeira de acácia. Isso aqui é acácia, ué. Tá vendo aí? Olha aqui, acácia. Tá vendo aí? Toda cheia de nó por dentro, rachada as pontas. Olha aqui essa aqui que eu mostrei antes. Olha aí. Tá vendo os nós no meio dela, os buraquinhos, ó, os nozinhos? Pastor Chico Chagas, mas por que que Deus fez a Arca da Aliança, que representa a presença de Deus? Deus fez de madeira de acácia, uma madeira que não presta para móveis, uma madeira cheia de nó, cheia de que, uma madeira que se lasca aqui. Como é que pode? Eu explico. Vou explicar agora para vocês. Sabe por que Deus fez madeira de acácia e cobriu com ouro? Isso aqui era uma representação de Deus nas nossas vidas. Deus mostrando que nós, seres humanos, somos problemáticos, somos cheios de defeito. Somos ou não somos? Somos cheios de falha. Somos pó, cinza. Mas quando somos cobertos com o sangue de Jesus, podemos conduzir a presença de Deus dentro de nós. Então esse artefato de madeira, essa caixa feita de madeira, que não se via para fazer móveis, mas agora estava coberta com ouro e levava dentro o cajado de Arão que floresceu no deserto,
as tábuas da lei, que era a autoridade de Deus sobre o povo, e o maná do céu representando o pão da vida, que é Jesus Cristo. O cajado, a autoridade de Deus, as tábuas da lei, as leis, os preceitos de Deus para o povo seguir, e o maná, o alimento de Deus, a palavra, Jesus Cristo é o pão da vida. Vocês estão entendendo isso aqui? Vocês estão entendendo que Deus, ele fez essa arca da aliança para dizer para o povo de Israel, assim como esta arca está coberta de ouro, ficou belíssima e conduz a mim dentro dela, vocês, cheios de defeito, serão revestidos não de ouro, mas do sangue do meu Cordeiro, de Jesus Cristo, e conduzirão dentro de vocês o pão da vida. O cajado de Deus, a autoridade de Deus, as tábuas da lei, os mandamentos de Deus. Entendeu aí? Como isso é profundo, como é belo. Então, criticar um crente porque usa um brinco, eu não sei, sabe? É umas coisas assim que você entristece as pessoas. Porque, vamos falar sinceramente, de onde vem a vaidade da mulher? Que a vaidade tem nos homens também, mas a maior parte é a mulher. 99% são as mulheres que são vaidosas. De onde vem a vaidade da mulher? De Deus, aí. A criança é gerada no ventre da sua mãe, ela já nasce vaidosa. As menininhas pequenininha, eu me lembro das minhas filhas, pastora Ângela, pastora Márcia, pastora Kátia, eu me lembro das minhas filhinhas pequenininha, sabe, eu me lembro delas, eu tenho Carol também, que é minha filha, eu me lembro de Kelinha, mas como eu me lembro, meu Deus, delas pequenininha calçando as sandálias da mãe, querendo ser grande, botando o brinquinho da mãe, vestindo o vestido da mãe, saindo, se arrastando com aquele vestido, tropeçando, caindo. Aconteceu isso com você, minha irmã? Das suas filhinhas quererem ser como você, pegar um batom, melar a boca todinha querendo passar batom. Alguma se maquia, passa pó no rosto. Será que o Deus que criou a mulher vaidosa, ele criou ela para ela ficar feia, sem usar nenhuma maquiagem, sem usar nada? Ela ir para a igreja feia, cabelo desarrumado, sabe, se sentindo horrível, porque as mulheres se sentem a si mesmo. Sente ou não sente? As mulheres se sentem, quando elas se sentem feias, elas ficam tristes. Aí ela vai para a igreja, quando ela chega na igreja, se senta ali naquele canto. Aí fica ali, sabe, triste, abatida. Aí toda irmã que olha para ela, ela fala, meu Deus, eu estou horrível, está todo mundo olhando para mim. Mas se ela tiver bonita, tivesse olhado no espelho e disse, nossa, eu estou linda para Jesus, ela vai para a igreja alegre, satisfeita, porque faz parte daquilo que Deus colocou dentro do seu coração. Então todo mundo que olhar para ela, ela vai dizer, os irmãos estão todos olhando para mim, eu estou belíssima. É assim ou não é, meus irmãos? Vamos ser sinceros. Então por que que a igreja quer tirar o que Deus colocou no coração da mulher? O que a igreja tem que fazer é só orientar as irmãs a não serem exageradas. Não, exagero não tem para quê, mas uma irmã se maquiar, ficar bonita, ir no salão, fazer uma pranchinha, botar um, sabe, um anel, botar uma joia, uma gargantilhazinha, uma pulseira, qual é o problema, meu irmão? Pelo amor de Deus. Porque, eu não vou dizer o nome da igreja não, mas quando eu estava em Goiás, lá tinha uma igreja que as irmãs passavam, meu irmão, parecia um bando de flagelada, fazia dó você ver as bichinhas. Tudo triste, de cabeça baixa. Não. Tudo na obra de Deus é com ordem e decência, até essa elegância é com ordem e decência. A mulher crente, ela não se arruma para chamar a atenção dos homens, ela se arruma para o seu homem, se ela tiver, e para Jesus. Se ela não tiver esse homem, ela se arruma para Jesus. Ela quer ir belíssima para a igreja e tem que ir bonita. Essa irmã não quer ir para a igreja,
porque não deixam ela maquiar-se, ou então ela vai, mas chega lá, fica triste, volta para casa triste, porque todo mundo que olhou para ela, ela se sentiu humilhada, porque a gente é assim mesmo, não adianta mentir, Deus não gosta de mentira. Se uma pessoa olha para você e você sente o desprezo dela nos olhos dela, porque a gente sente mesmo, e quem tem o Espírito Santo sente mais ainda, você fica arrasado, fica ou não fica? Então, minha irmã, você diz assim, eu amo o meu ministério, mas meu ministério tem esses costumes. Pois bem, o seu ministério não vai mudar para te agradar. São regras dos homens, são coisas que os homens estabeleceram e eles vão continuar desse jeito. Compete a você tomar a decisão de procurar um outro ministério que você possa se sentir bem, porque oprimida dentro da igreja não vale a pena você ficar, porque você não vai ser uma adoradora que adora em espírito e em verdade. Você proibir uma irmã de participar de um coral da igreja, de um grupo de louvor, de um grupo de oração, porque ela usa um brinquinho, isso é o cúmulo do absurdo, isso não existe, isso não é de Deus. Eu tenho visto algumas práticas, e não estou aqui criticando a igreja, eu estou dizendo o que eu penso, e eu sou pastor, tenho o direito de falar. Eu tenho visto algumas práticas que eu digo assim, meu Deus, eu queria entender a cabeça desses homens que fazem isso. Uma irmã casada, o marido deixa ela por outra mulher, o que para ela já é uma grande humilhação. Essa mulher abandonada vinha chorando nos pés de Jesus, pedindo a Deus a recuperação do casamento, a restauração. Aí o homem deixa ela por outra mulher. Aí essa irmã está num coral da igreja, está num grupo de louvor, a igreja tira ela de lá. Olha, irmã, você não pode mais participar. Sinceramente, essa igreja não é a igreja de Jesus. Porque o nosso Jesus disse, ainda que teu pai e tua mãe te abandone, eu não te abandonarei. Como é que a igreja abandona a irmã que foi abandonada pelo marido? Aí é que a igreja tem que apoiar. Aí é que a igreja tem que estender a mão. Aí é que a igreja tem que mostrar que aquela irmã vai ter o apoio dos irmãos, do pastor, da pastora, de todos daquela igreja. Eu não digo, eu vou ser sincero. Uma irmã vai para a igreja com a roupinha tomara que caia. Aquela roupa que nem não tem nem alça, vai com a roupinha tomara que caia. Não, aí também não pode, né? Tem que ir com a roupinha decente, um vestidinho de manga, uma blusinha de manga. E decente, bonita, né? É, tem mulheres da igreja que tem um corpão, aquele corpão que a gente... Vamos dizer, corpão estilo violão, como a gente chama aquelas mulheres. Aí elas vestem uma roupa colada demais, sabe, que desenha o corpo todinho. Também digo que não vá, não vá. Não vá para a casa de Deus desse jeito. Você não vai para a casa de Deus para provocar o desejo. Eu falo direto mesmo, porque comigo não tem papa na língua. Você não vai para a casa de Deus para provocar o desejo sexual de ninguém, não, porque isso é pecado. Nós pecamos por pensamento, palavras e obras. Se você levar um homem a pecar porque olhou para você e desejou no coração dele ter alguma coisa com você, o pecado é seu também. É seu. Igreja é lugar de comportamento santo, então vista uma roupa adequada, vá para a igreja, não fique se olhando no espelho, sabe, querendo ver se as suas marcas estão salientes na roupa. Não é isso. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que tudo tem que ser com ordem e com decência. Não vá para uma igreja que a esposa está aqui do lado do esposo assistindo o culto, você passa e o marido dela fica olhando para você e a esposa fica dando soco no esposo, dizendo, deixa de olhar. Para com isso. Não pode. Então você tem que ir para a igreja para adorar. Vá bem vestida, vá bonita, vá, sinta-se feliz, mas vá dentro da moral e da decência, como crente. E isso serve para a mulher casada, isso serve para a jovem, para as adolescentes, serve para todas as mulheres. Não transforme o seu corpo numa máquina de fazer pecados.
Porque os pecados não são só seus, só de quem te olha, não. É seu também que provocou o olhar e o desejo. Não faça isso. Faça como Deus quer que seja feito. E você será honrada por Deus. Disso você pode ter certeza, Deus vai te honrar. Estou aconselhando, a nossa igreja, a Pão da Vida, ela não tem usos e costumes, como tem as outras igrejas. Mas isso também não quer dizer que é de qualquer jeito, não. Orienta. Eu já cheguei para a irmã na igreja e falei, irmã, vou lhe fazer um pedido. Só eu e ela e minha esposa. Sem envergonhar ela, sem dizer para ninguém que falei. Minha amada, não venha mais com essa blusinha não para a igreja. Se você usar essa blusa, bota um blazerzinho por cima para cobrir seus ombros, porque a irmã veio só com aquela roupinha que daqui para cima não tinha nada. Não pode. Não pode. Venha vestidinha direitinha. Quer ir no salão fazer uma chapinha? A gente chama chapinha, né? Quero, pastor. Quer estirar os cabelos? Quer fazer luzes? Quer não sei. Faça, não tem problema. Eu queria ir no salão pintar meu cabelo de vermelho. Não, irmã, não faça não. Não faça não, porque a palavra de Deus diz: se você vai fazer alguma coisa que escandaliza seu irmão, não faça. Para que você quer um cabelo vermelho? Você não é um galo campina, você não é um currupio, não, você é uma crente. Então não tem para que pintar cabelo de vermelho. Não, eu vou pintar meu cabelo de azul, não. Se você quer pintar seu cabelo, porque você está com os cabelos brancos, já tem uma certa idade, problema seu, não tem nada a ver com isso. Mas pinte uma cor natural, bote umas luzes, não tem problema. Não, quero botar uma mechinha aqui. As mulheres hoje estão preferindo uma mechinha branca, né? Enquanto muitos estão pintando os cabelos que estão ficando brancos, outras querem botar a mechazinha branca. E é charmoso, eu já vi, acho bonito, né? Agora faça tudo dentro da ordem da decência. Porque a verdadeira beleza não está na sua vestimenta, está na crente que você é. A verdadeira beleza está na crente que você é, porque o Espírito Santo está dentro de você e ele fala através de você. E ele não fala só pela boca, não. Ele fala pela maneira de você olhar, porque Jesus disse: se os teus olhos forem maus, todo o teu corpo será mau. Então ele fala pelos teus olhos, ele fala pela tua boca, por aquilo que sai da sua boca. É assim ou não é? Se a gente escutar um crente falando imoralidade, a gente fala, meu Jesus do céu, está precisando se converter, é ou não é? Então a gente tem que ter muito cuidado com o palavreado. A gente é sal da terra e luz do mundo, nós somos isso. E quem disse foi Jesus que nós somos. Então nós temos que ter um comportamento dentro daquilo que agrada ao nosso Deus. Nós vivemos para Jesus, para Deus. Agora você usar, não, vou botar aqui uma correntinha aqui, chama gargantilha, né? Tem umas que é uma gargantilhazinha. É, eu quero botar uma pulseirinha. Eu acho bonito um anel, vou botar um anel. Eu tenho uma mulher casada, eu tenho minha aliança, mas a pastora Jossa Neto usa duas alianças. Ela usa a aliança que nós casamos, que é a companheira dessa, e usa uma aliança comprada em Israel, que lá em Israel tem uma aliança que eles vendem lá, que é o seu casamento com Jesus. E o nome dessa aliança é: eu sou do meu amado é meu. Né? Lá de Cantares de Salomão. Então ela comprou a aliança e usa até hoje, usa as duas. Então não tem problema nenhum você botar, eu quero botar uma joinha aqui, quero ajeitar, quero tudo. Mas se você disser tudo, todo exagero, ele sai do propósito. Se você disser assim, eu vou encher meus dedos de anel, aquela ruma de anel nos dedos, parecendo uma cigana, né? Toda enfeitada, parecendo a burra de Zé Garcia. Aí as pessoas já vão olhar para você e já vão dizer, essa irmã não é crente, não. Mas você tem que ter sabedoria para saber o que é que você vai usar, como usar e como se comportar. Não é verdade? O crente, ele tem uma nuvem de testemunhas sobre a vida dele, todo mundo olhando para ele. O mundo pode fazer o que quiser, que ninguém diz nada. Porque assim, o mundo que não quer Jesus... O mundo jaz do maligno, não quer Jesus. Mas o crente, quando é crente, o mundo quer que ele seja crente de verdade. O mundo cobra. Tem que ser crente. E se for uma pessoa que tem cargo na igreja, se for um pastor, um obreiro, uma obreira, uma diaconisa, um evangelista, uma pessoa... Epa! A marcação em cima é tremenda. Você veja bem que quando acontece qualquer uma coisa que escandaliza...
A irmã botou, né, Santo Pastor, o que é a burra de Zé Garcia? Zé Garcia era um cigano. Será que tem ele na internet? Deixa eu ver. Deixa eu botar aqui, ver se tem. Zé Garcia era um cigano e a burra dele era cheia de enfeite. Era enfeitada demais. Não, não vi não, não tem não. Aqui tem dizendo... Tá aqui. Costumes populares, né? Tá falando sobre isso. É uma forma de expressão que a gente fala, né? Porque ele era, segundo a história conta, ele era um cigano e ele enfeitava a burra dele todinha, botava tudo que era coisa, né? A gente usa essa, aqui no Nordeste usa muito, isso é um nordestinês, usa muito essa expressão. Mas, meus amados irmãos e irmãs, nós temos que, eu vou dizer para vocês um ensinamento bíblico que é importante. Por exemplo, a mulher é crente e o marido sendo crente ou não sendo, tanto faz ele ser como ele não ser. A vestimenta dela tem que ser de acordo com a vontade do esposo. E é, pastor? É. As suas vestes, a maneira... A palavra de Deus, ela vai dizer que... Primeiro, a palavra de Deus diz que a mulher e o marido foram unidos por Deus e que ninguém separe o que Deus uniu. Não é assim que está escrito? E aqui em 1 Coríntios, capítulo 7... Versículo 3 diz: o marido pague a sua mulher devido à benevolência, da mesma sorte a mulher ao marido, quer dizer, o marido seja bondoso com a sua esposa e ela com ele. Versículo 4 de 1 Coríntios 7: a mulher não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas tem o seu marido. Da mesma maneira, o marido não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas tem a sua mulher. Isso aqui não se refere só às relações mais íntimas, não. Se refere a tudo. O marido olha para você e diz: não, amor, essa roupa aí não. Você vai sair provocando os homens aí. Você tem que tirar. E tem que aceitar. Não é para brigar. Não, eu vou, não quero nem saber. Não, não é. Se você quer ser uma mulher cristã, você vai obedecer o que está aqui em Efésios, porque a palavra de Deus ensina. E quem é cristã obedece a Cristo. É ou não é? Quem é de Jesus? Obedece a quem? A Jesus. Não vai obedecer o diabo. Vai obedecer a Jesus. Então aqui, em Efésios 5, versículo 24, diz: de sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas a seu marido. Sujeita quer dizer obedecer a ele. Então a mulher tem que ser de acordo com o marido. A mulher é crente, se veste mal, o marido às vezes nem é crente, mas amor, você vai para a igreja desse jeito? Vou. Não, não vai não, homem. Vai não, essa roupa aí, pelo amor de Deus, não é roupa de crente não. Aí você vai? Não, você não vai. Você entra para dentro do quarto, tira a roupa que ele tá censurando, bote uma roupa de crente e vá para a igreja adorar a Deus, porque o seu marido viu o que os outros na rua também vão ver quando você passar. Olha lá aquela mulher. E é porque é crente, a roupa dela aí, ó. É a mesma coisa, está nua. Então você tem que obedecer seu esposo. Está na Bíblia. Quer ser crente? Quer? Não, eu sou crente, mas eu não aceito isso. Se você não aceita, então para que aceitar Jesus? Se você não aceita o que Jesus está ensinando na palavra, se você não aceita o que Deus está dizendo na palavra, quem é crente obedece a Deus. Ah, mas meu marido faz isso, faz aquilo outro. Não, não se importa com ele não. Vá orando por ele que Deus vai mudar a vida dele. Faça o que a Bíblia manda. Não tem esse negócio, eu não faço porque meu marido bebe, eu não faço porque meu marido não é crente, eu não faço. Não, irmã, presta atenção no que o pastor está ensinando. O pastor está ensinando Bíblia. A mulher crente, ela é obediente a seu marido, sendo crente ou não. Por quê? Porque essa autoridade, quem deu foi Deus. A Bíblia diz que o marido é a cabeça da mulher. Que é a cabeça? Quem comanda? A família. A Bíblia diz que a mulher, está aqui,
Deixa eu ler, porque já que a gente começou a falar de disciplina, vamos ensinar, porque se tem uma coisa boa para crente, chama-se disciplina. Ei, disciplina é bom para crente, viu? Melhor coisa do mundo é o crente que é obediente. Ele erra menos, ele é abençoado porque Deus ama quem é obediente e não faz besteira. Aqui, ó. Efésios capítulo 5, vai anotando aí para você conferir na sua Bíblia. Efésios capítulo 5, versículo 22. Vós, mulheres, sujeitai-vos ao vosso marido como ao Senhor Jesus. Versículo 23. Porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. Olha, se a Bíblia está dizendo que você tem que obedecer ao seu marido, como a igreja obedece a Jesus, por que você vai desobedecer? Não é Deus que está falando? Quem está falando é Deus. Deus é que está falando que você tem que ser obediente. Essa obediência, como é que é, pastor? É se humilhar. A Bíblia diz que o princípio da sabedoria é se humilhar diante da potentosa mão de Deus. Não é ser humilhada, mas é ter reverência. A Bíblia diz que a mulher trate o marido com benevolência. O que é benevolência? É bondade. Você não pode tratar seu marido fazendo raiva a ele. Não, não faça isso. Não, porque ele me fez raiva, vou fazer também. Não. Não, porque ele me fez raiva, não vou preparar a janta, não vou preparar o almoço, ele que se vire. Irmã, você está errada. Não pode ser assim. Não, porque ele me fez raiva, eu não durmo com ele, eu não me deito com ele. Você está errada. Você está errada segundo a palavra de Deus. Está errada. Deus uniu vocês, ele é o cabeça. Se ele fosse o cabeça e você também fosse a cabeça, eram os dois, viravam um monstro de duas cabeças. Não era mais uma unidade, ambos serão um corpo só. Não era mais um corpo só, era um monstro de duas cabeças. Era uma cobra de duas cabeças. Não, Deus quer que vocês sejam marido e mulher. E Deus apresentou Eva a Adão para ela ser a disjuntora, a auxiliadora de Adão, e não para ser a briguenta de Adão. Não, não é a briguenta. Ela é a mulher que concorda, que ora, mulher crente, resolve as coisas no joelho, resolve as coisas falando com o papai. Oh, papai, o senhor está vendo, né? Está me maltratando. Quando você bota o marido no joelho, Deus toma as providências. Quando o crente se cala, Deus fala. Já que eu estou falando para as mulheres, deixa eu ler aqui um versículo aqui muito importante para as mulheres que tem marido que não é crente. Quem gosta desses estudos? Vocês gostam? Ou eu estou sendo chato? Vocês mulheres. Eu quero a opinião só das mulheres. Vocês gostam ou acham que o pastor é chato quando fala isso? Não, o pastor só defende os homens. Não, eu não estou defendendo nem homem nem mulher. Até porque na Bíblia todos são iguais. Eu estou pregando a Bíblia para quem gosta de ouvir a voz de Deus. Você gosta de ouvir a voz de Deus? Gosto, pastor. Então pronto. Olha aí, a irmã Mara Miranda botou: eu amo, pastor. Olha as irmãs, graças a Deus. As irmãs, pastor, eu amo. Está vendo aqui? As irmãs colocando: amo esses estudos, pastor. Glória, irmã, glória a Deus pela vida de vocês. Porque isso aqui é ensino da palavra. Isso aqui é caminho para ser seguido. Isso aqui é uma maneira de você ganhar o seu marido para Jesus. Você não vai ganhar seu marido tratando ele mal, não. A própria palavra diz isso, né? A Renata Chaves colocou: eu acho excelente, pastor, por favor, continue. Está vendo? Você sabe o que é que eu já ouvi aqui? Eu já ouvi aqui na Pão da Vida mulheres dizendo assim: se eu tivesse conhecido a Pão da Vida antes, não tinha perdido meu marido. Já várias. Pastor, se eu tivesse conhecido a Pão da Vida antes, eu não tinha perdido meu esposo, porque eu não fui sábia. Você sabe por quê, minha irmã? Porque aonde dois querem ser iguais, não funciona. E não é isso que Deus disse. Deus disse que tudo tem um comando, tudo tem um comandante. E na casa, o comando é do marido. A mulher não pode humilhar seu marido.
ela ganha mais. Não, ele ganha só um salário mínimo, eu ganho 3. Você não pode humilhar ele por isso, não, que você vai pagar o preço. Cuidado que Deus deixa você desempregada. Dia desse eu estava falando isso aqui, e Deus, olha aqui, a Joana Leite está dizendo, eu sou uma delas, pastor. Eu estava falando isso aqui sobre, do mesmo jeito que eu estou falando agora, a irmã disse, pastor, aconteceu comigo. Eu ganhava mais, humilhava meu marido, pois o senhor acredita que Deus fez eu perder meu emprego e hoje a gente vive só do que ele ganha e ele passou a ganhar melhor. Por quê? Porque Deus, quando ele tem um propósito na nossa vida, ele vai criar as situações para a gente ser aperfeiçoado. Vai. Ele cria, nós somos como diamantes, como barro nas mãos do oleiro, ele vai nos aperfeiçoar. Então, tem muita crente, meu irmão, ela é crente, sabe, e fala muito, conversa muito, é muito bruta, é muito ignorante, e quer ser cheia de razão, porque eu sou crente, porque eu sou filha de Deus, eu não... Não, tenha calma. Vamos aqui para a palavra. Vamos, se você é crente, então, se você é crente, você tem que ser obediente à palavra de Deus. Então, veja o que está escrito aqui em... Na segunda carta de Pedro, aqui bem pertinho de Apocalipse. Segunda carta de Pedro, capítulo de número 3. É a primeira carta, irmãos. A primeira carta de Pedro. Primeira carta de Pedro, capítulo de número 3, versículo de número 1. A irmã Fátima Alves falou, eu gosto demais, pastor. A Lúcia Firmino está botando, se eu tivesse conhecido a Pão da Vida, não tinha perdido também meu marido. Você está vendo como a palavra de Deus traz sabedoria? Olha, primeira carta de Pedro, capítulo 3, versículo 1. Olha o que diz. Vós, semelhantemente, vós mulheres, sede sujeita ao vosso próprio marido, para que também, se algum não obedece à palavra, quando diz não obedece à palavra, está dizendo não é crente. Pelo seu procedimento, o procedimento da sua mulher. Semelhantemente, vós mulheres, sede sujeita ao vosso próprio marido, para que também, se algum não obedece à palavra, pelo procedimento de sua mulher, seja ganho sem palavras. Esse sem palavra é sem briga, é sem discussão. É o homem que, quando chega em casa, a mulher... Como a gente costuma dizer aqui no Nordeste, joga os cachorros em cima dele. Briga, sabe? E o marido ama quando a mulher está na igreja, mas não é porque ele ama ela ser crente, não, é porque ela fica longe dele. E ela estando na igreja, não briga. Então ela está longe dele, não briga. Ele ama ela estando na igreja. O teu homem, o teu marido, ele tem que te amar quando você está na igreja, não porque você está distante dele, mas porque você está buscando a Deus e a tua ida à igreja tem feito transformações na sua vida. Você tem passado a ser uma mulher compreensiva, uma mulher companheira, uma mulher que está ao lado do seu esposo e Deus abençoando a vida de vocês. A Joel Maraújo botou, eu gosto de ouvir, mas não vou mentir, pastor. Não tenho muita paciência. Tudo de bom é só para o homem. Não, não diga isso, não. Não diga isso, não, porque Deus deu a vocês, mulheres, o que não deu ao homem, não vai dar nunca. O que é? Vocês sabem? Vê se vocês adivinham. O que foi que Deus deu à mulher e que não deu ao homem? Tem várias coisas, mas diga a mais importante. Diga a mais importante, irmã. Eu quero ouvir vocês aqui. Eu estou aqui para ouvir. O que foi que Deus deu a você que não deu ao homem e que tem muito homem querendo isso, mas não vai conseguir nunca? Muito bem. Aline Farias respondeu. Ser mãe. Fala a verdade. Vamos ser sinceros. Tem algo mais belo, mais bonito do que ser mãe? Você pegar uma criança, olhar para ela e dizer assim, carne da minha carne, sangue do meu sangue. Deus, ele escolheu Maria para ser mãe de Jesus. Isso foi algo tremendo na vida daquela humilde camponesa. Aí você veja bem que quando Maria
foi conceber Jesus, quando ela recebeu a visita do anjo Gabriel, olha o que foi que o anjo falou para ela. A gente tem que meditar nessas palavras. Ó, agraciada. Quando ele disse isso, ele estava dizendo: você é cheia da graça de Deus, cheia do amor. A graça de Deus é amor. Você é cheia do amor de Deus. Tu és a mais bem-aventurada entre todas as mulheres. Você percebeu o tanto que é importante ser mãe? É tão importante ser mãe que Deus fechou a madre de algumas mulheres. Fechou a madre de Mical. Foi Deus que fechou. Está na Bíblia. A madre de Mical, mulher, filha de Saul, mulher de Davi. Fechou a madre de Ana. Foi ou não foi? Fechou a madre de Sara. Fechou e abriu de algumas e outras deixou fechada. Para você ver como é importante ser mãe. Então, às vezes, as mulheres não têm, pelo amor de Deus, esse pensamento que as coisas boas é só para homem. Não. Tem muito homem querendo ser mulher aí, não tem? Tem demais. Só que eles não vão ser nunca. Nunca. Desde que eu era menino pequeno, eu era criança, eu estava aprendendo a andar e falar. Eu já ouvia falar que o homem ia ter filhos. Nunca aconteceu e nunca vai acontecer. Porque o órgão reprodutor, Deus colocou só na mulher e o homem não coloca. Acabou-se. Então, essa palavra que eu estou trazendo hoje é uma palavra de edificação antes da nossa oração. É uma palavra para orientar a sua vida espiritual. Eu sei que existem muitas mulheres sofrendo, eu sei. Mulheres de homens que bebem, que jogam. Mulheres de homens que são brutos, ignorantes. Mulheres de homens que tratam ela como se ela fosse uma máquina de lavar, uma máquina de passar, uma máquina de cozinhar. Ela é uma máquina. Tem sim, eu sei que tem. Mas deixa eu te falar uma coisa importante. A tua oração muda essa história. Muda essa história. Um abraço, irmã Karine Leite. Muito obrigado, Deus te abençoe. Muda essa história. Irmãos, quem está falando para vocês é um homem que não era crente, que tinha nojo de crente, abuso. Eu tinha abuso. Sabe o que é abuso? É abuso. Eu não podia nem vir falar em crente. Vizinha nossa casa, antes de Aparecida, minha irmã, ser crente, tinha uma crente que eu tinha nojo dela. Eu não aguentava nem ver aquela mulher falar. A voz dela me irritava. Bruto, ignorante, cheio de defeito, namorador, eu era. Eu não minto, meu irmão, eu não minto de maneira nenhuma, porque hoje o meu compromisso é com Deus e eu sou sincero diante do meu Deus. Eu fui um devasso. Para vocês terem uma ideia, eu tenho 12 filhos com 4 mulheres. Para você ver como eu era um devasso. Eu tenho orgulho disso? Não. Eu tenho orgulho de ser um bom pai e louvo a Deus porque meus filhos nasceram perfeitos. E graças a Deus estão caminhando com Jesus. Louvo o nome dele e agradeço. Mas eu fui um devasso. Eu era um homem que qualquer mulher teria largado. Certo? Não, vou largar. Eu era esse homem bruto, ignorante. Eu não sei se vocês já ouviram contar uma história. Eu vou contar. Quem quer que eu conte? Se vocês quiserem que eu conto da minha vida. Vou falar da vida de ninguém, vou falar da minha. Eu conto, sabe para quê? Para encher seu coração de esperança. A minha vida é um livro aberto. Eu não tenho nada que esconder de ninguém. De ninguém. É um livro aberto, graças a Deus. Minha vida é um livro aberto. Nunca menti para ninguém. Nunca contei uma história fantasiosa, não.
eu gosto da verdade, porque o meu Deus, o teu Deus é a verdade. Jesus disse, eu sou o caminho, sou a verdade e sou a vida. Olha, tem gente pedindo. Conta, pastor, conta. A pastora Jossanete, eu tinha ficado viúvo, mudei para Mossoró, e a pastora Jossanete veio, conheci ela, e foi paixão à primeira vista. Quando eu vi ela, eu toda a vida gostei de mulher moreninha, pequenininha, toda a vida. Cada homem ele tem um biotipo que ele gosta. Cada homem é assim. Todo homem ele tem um jeito preferido. E quando eu vi a pastora Jossanete, eu já gostei dela de cara. E começamos a conversar, a namorar, uma série de coisas. No início eu achei que ela era casada, eu respeito muito, graças a Deus, eu não levo esse pecado para Deus, nunca tive, graças a Deus, eu louvo ao meu Deus que nunca deixou eu pecar com nenhuma mulher casada. Eu fui um homem namorador, fui um pecador, um adúltero, mas eu nunca tive problema nenhum com mulher casada, nunca quis, nem casada nem comprometida. Esse pecado eu não tive, não precisou Deus perdoar esse. E, graças a Deus. Porque eu sempre pensei nas crianças. Eu morria de medo de acontecer um negócio desse e eu ver uma família separada por minha causa. Então eu me preservava, até porque meu pai passou por esse processo. Meu pai separou duas famílias, a dele e a família da mulher que ele se relacionou com ela. Destruiu, meu pai não destruiu porque Deus foi fiel, segurou minha mãe ficou firme na presença de Deus e conseguiu criar os filhos. Mas deixa para lá a história do meu pai, estou falando de mim. Aí, pastora Jossanete, eu estou querendo contar essa história só para vocês verem como eu era bruto e ignorante. Estou abrindo aqui meu coração para vocês. Pastora Jossanete começou a namorar comigo e tal. E eu, apaixonado por ela, aquele negócio todo, queria bem a ela, mas bruto de doer. Era uma brutalidade que era um negócio de louco. E ela é uma mulher formada em pedagogia, concurso de pós-graduação, mexia com as crianças, ela era coordenadora geral do PET, aquele programa de crianças, aqui no município, ela era coordenadora geral. Então ela já estava acostumada a mexer com menino ruim. E aí ela começou a lidar comigo e tal, e com paciência, né? Deus colocou no coração dessa mulher um amor por mim que até hoje eu não entendo. Foi coisa de Deus, foi Deus que preparou, porque eu pedi a Deus uma mulher que me ajudasse. Aí eu tinha um lençol, preste atenção. Eu tinha um lençol e esse lençol não era bege, mas estava bege, de sujeira. Se vocês quiserem rir, pode rir, que isso é verdade. Hoje eu sorrio disso. Graças a Deus, hoje eu faço é rir dessa situação. O lençol, meu irmão, era bege, de tanta sujeira. Aí quando foi um dia, eu cheguei em casa, ela tinha estado lá, lavou um bocado de coisa. E aí quando eu cheguei em casa, que eu deitei na rede, outra coisa, eu só dormia de rede, hoje eu só durmo de cama. Às vezes, raramente eu me deito na rede para ler a Bíblia, alguma coisa assim, mas é muito difícil, eu só durmo de cama. Foi uma coisa que ela também me ensinou, dormir de cama, porque eu vivi com duas mulheres e tive relacionamento com mais outra, mas eu nunca dormi com elas de cama, só dormia de rede. E aí, a pastora Jossanete lavou o lençol ficou branquinho. Quando eu cheguei, que eu me deitei na rede, que peguei aquele lençol, falei, cadê meu lençol? Diga aí, eu não conheci o lençol. Ela disse, é esse aí. Falei, não, ela disse, é. Você lavou meu lençol? Ela disse, lavei. Irmãos, diga aí o que foi que eu fiz. Eu botei o lençol no chão, botei os dois pés em cima e saí passando o lençol no piso da casa, na cozinha, por todo canto. Eu fui, passei no quarto, passei na sala, entrei em cada quarto, entrei em todo canto, e ela ficou olhando assim, abismada. Quando acabou, eu peguei aquele lençol cheio de terra, cheio de poeira, me deitei com ele. Pode acreditar como existe Deus no céu. Desse jeito que eu estou contando para vocês. Imagine a brutalidade de um homem desse. Hoje, para a glória de Jesus Cristo, vocês veem o pastor Chico Chagas, um homem transformado, graças a Deus, cheio de amor. Sou cheio de amor pela minha esposa, por todas as pessoas, mas amo a minha esposa, respeito demais, amo ela demais. Mas nós tivemos cenas
que a minha brutalidade foi grande. Ela ficou tão assustada que na mesma hora ela disse: eu vou para casa do meu pai, e foi embora. Depois é que eu fui atrás, pedi para ela voltar, que eu era louco por ela naquela época, ainda hoje, né? Então, por que que o pastor Chico está contando essa história? Para você entender que Deus transforma. Então, às vezes, o seu esposo é bruto, é ignorante, é um homem que, às vezes, sai fora do controle, é um homem que, às vezes, sabe, choca você com as palavras, às vezes diz coisas que te magoa, às vezes não reconhece o que você faz a comida mais deliciosa. O que a mulher mais gosta é que quando ela prepara uma comida para o marido, é ouvir ela dizer: ô amor, está uma delícia, muito obrigado por ter preparado esse jantar, esse almoço, essa merenda, né? A mulher, ela tem os dotes culinários que vieram com ela desde o berço, ela só aperfeiçoou com a sua mãe ou com qualquer outra pessoa, mas ela sente prazer quando escuta o homem que ela ama dizendo que ficou delicioso. Então, às vezes, ela não escuta isso. Às vezes, a mulher compra uma camisa para o marido e não escuta ele dizer: obrigado, amor, gostei muito da camisa. Não escuta. Então, essa falta de agradecimento, ela vai, de uma certa forma, entristecendo o coração. Mas, minha irmã, preste atenção. O homem que não te agradece, ele vai te agradecer. Né? Às vezes, as pessoas têm um bloqueio emocional de dizer que é grato, que ama, que admira. Nós vivemos numa região da América do Sul onde os homens ainda são muito presos aos costumes antigos, que o homem dizia: eu vou lá dizer para a mulher que eu gosto dela, vou nada. Vou não, se eu disser isso ela fica cheia de perna e vai judiar de mim. Muitos homens ainda hoje pensam isso. Se eu declarar o meu amor para minha mulher, ela vai crescer, vai querer ser a tal e vai pisar em mim. Pensamento errado. Porque o amor gera amor. Quando você declara o seu amor, você faz com que a pessoa que está vivendo com você seja mais feliz. Ela vai, ainda mais a mulher. A mulher precisa disso. Porque a mulher, ela foi conquistada pelo ouvir e o homem pelo ver. Está na Bíblia. Quando Deus trouxe Eva para mostrar a Adão, porque quem apresentou Eva a Adão foi Deus. Quando Adão viu Eva, ele fez logo uma declaração de amor para ela. E foi linda a declaração de Adão para Eva, porque ele disse: você é carne da minha carne, ossos dos meus ossos, e o seu nome será varoa. Ela ficou toda, né? Então eu sou parte de você? Olha que coisa. Então eu sou parte de você? Adão foi atraído pela visão quando viu Eva com um corpo diferente do dele. E ela foi atraída pela voz de Adão dizendo que ela era bonita. Aquela maneira dele dizer: você é carne da minha carne, ossos dos meus ossos. Ele estava dizendo: você foi feita de mim. Deus te fez de mim, Deus trouxe você para a minha vida. Você é importante para a minha vida. Era isso que ele estava dizendo para ela. Então a mulher, ela é conduzida por aquilo que ela ouve. É tanto que as mulheres, não adianta vocês dizer que não, porque toda mulher gosta de elogio. Todos gostam, mas a mulher mais, né? Quando você encontra uma amiga sua na rua, uma irmã sua na igreja, mas nossa, fulana, como você está bonita. Quer agradar uma irmã, você não pode mentir também, pelo amor de Deus. Não vão mentir. Porque às vezes você vê uma irmã, a irmã está mais gorda 10 quilos, você pergunta: irmã, você está mais magra, mulher. A irmã vai dizer: não, mulher, eu estou mais gorda, pelo amor de Deus. Então não pode mentir. É melhor nem falar sobre gordura, que mulher não gosta de falar sobre isso, fica calado. Diga que ela está bonita, se você achar que está. Nossa, irmã, você está bonita. Quer ver uma mulher ficar feliz? Fulana, você está mais jovem, que menino, olha aí, está amando, está não sei o que, está apaixonada pelo marido. As irmãs estão tudo rindo aqui. Mulher não gosta que fala que está gorda. Falou que está gorda e comprou uma briga. É verdade ou não é, meus amados? Minhas amadas irmãs. Então nós temos que entender isso, que o homem bruto, ignorante, ele será moldado por Deus. Quando você fala com Deus, quando você busca Deus, quando você diz: Deus, olha,
É o esposo, é o companheiro, é o pai dos filhos, é uma pessoa que eu não quero perder, é uma pessoa que eu não posso mudar, porque eu não posso mudar nem a mim mesma, mas eu quero pedir que o Senhor mude ele. Torne ele melhor. Faça ele reconhecer meu valor. Mostre para ele quem eu sou. E quer saber de uma coisa? Deus vai fazer. Desse jeito que eu estou lhe dizendo, Deus vai fazer, Deus vai tocar no coração do homem, vai mudar os pensamentos dele e vai fazer com que ele seja o esposo. Você acha que a pastora Jossanete, a Jossanete que viu eu botar os pés naquele lençol e sujar o lençol que ela lavou com tanto carinho, ela imaginaria que eu seria o homem que eu sou hoje? Nunca. Não é nem hoje não, há muitos anos, nunca. Ela imaginaria que haveria essa transformação? Nunca. Então hoje você pode estar achando que não haverá transformação na vida do seu esposo. Você pode dizer, não vai haver essa transformação. Vai. Porque está escrito no livro de Ezequiel, Deus dizendo, eu tiro o coração de pedra e coloco um de carne. E isso é a palavra de Deus. E a palavra de Deus não volta atrás. Então eu quero, através dessa palavra que falei hoje aqui, gerar no coração dos irmãos e das irmãs esperança. Esperança na mudança, esperança na transformação, esperança naquilo que Deus faz. Por que Deus faz? E eu escuto isso, irmãos, muito. Tem alguma mulher aqui nos assistindo que o marido foi transformado por Deus, que Deus mudou a vida do homem, que Deus encheu o homem de alegria? Tem? Eu acho que tem. Alguma mulher que realmente houve uma mudança grande na vida do seu esposo, que hoje ela diz assim, meu Deus, como tu és grande. Como que o Senhor mudou, pai? Toda essa estrutura, mudou todo esse comportamento, mudou toda essa maneira de pensar. Como o Senhor fez, meu Deus, para que realmente essa pessoa fosse transformada da maneira que foi? Cadê as mulheres que têm um marido transformado? Olha aí, a Kelly Silva já botou, eu, pastor. A Fátima Ramos já levantou a mãozinha lá de Londres. Eu também. Está vendo? A Maria Cristina Silva, eu, pastor. A Marla botou verdade. A Clemilda Almeida Silva, eu, pastor. A irmã Ione Coelho botou, o meu está no processo, mas falta muito ainda, pastor. Josmari Bahia botou, o meu, pastor. Foi transformado, glória a Deus, né? Olha só. Olha quantas irmãs. Elcilene dizendo, meu pastor. Vera Lúcia Nahomi, eu, pastor. A irmã Jaciana Marinho está dizendo, só falta ele agora se converter. É porque ele já é crente e não sabe, né, minha irmã? A Evaniza Nery dizendo, estou esperando. Glória a Deus. Quem espera no Senhor sempre alcança. É verdade? Felizes são aqueles que esperam no Senhor, porque vão alcançar, aleluia, porque vão alcançar a misericórdia de Deus. Amados de Deus, a palavra que eu dei a vocês hoje aqui foi um presente de Deus para vocês. Nós vamos fazer a oração da noite agora, e nessa oração, nós vamos dizer para Deus aquilo que nós queremos para as nossas vidas. Nós vamos orar para dizer para o Senhor que Ele é tudo o que nós queremos. Vamos orar? Ore então com o pastor Chico Chagas nessa noite. Ore. Ore dizendo para Deus, Deus, o poder é teu. Quem faz a mudança é o Senhor. Quem lapida é o Senhor. É o Senhor que muda, Deus.
Por isso, Paizinho querido, Deus amado, nós estamos aqui nesta oração da noite, pedindo o Teu agir, pedindo o derramamento do Teu Santo Espírito sobre nossas vidas, pedindo, meu Deus, sabedoria, Pai, sabedoria do alto. Oh, aleluia. Pedindo, Deus, que o Senhor faça, Deus, o Teu mover, que o Senhor possa encher os corações da Tua presença. Pai, nós queremos apresentar, Senhor, nesta oração, apresentar, Deus, todos os Teus filhos e filhas, os casais, Deus, nós queremos orar pelos casais. Nós queremos pedir que haja um mover do Teu Santo Espírito no coração do homem e da mulher. Porque eu sei que a Tua palavra esta noite gerou no coração de cada um dos Teus filhos, gerou esperança, Deus. Aleluia. Gerou esperança, Deus, no coração dos Teus filhos e filhas. Por isso nós queremos pedir que o Senhor faça, meu Pai querido, meu Deus amado, aquilo que agrada ao Teu coração, na vida dos Teus filhos e filhas. Sabe, Deus, nós cremos no poder do sangue de Jesus Cristo. Nós cremos, Deus, em tudo aquilo que o Senhor faz. Por isso, Deus, nós queremos pedir que haja agora, Deus, um recado do Teu coração para o coração daquele homem, Deus, que não tem entendido o Teu trabalhar. Daquele homem que não tem compreendido o valor da sua esposa, da sua família, dos seus filhos. Paizinho querido, Deus amado, nós queremos pedir a Tua intervenção, a Tua santa e poderosa intervenção na vida dos Teus filhos e filhas. E tudo, Paizinho, é para a glória do Teu santo nome. Só para a glória do Teu nome, para louvor do Teu nome, para a grandeza do Teu nome, para que Teu nome seja glorificado na vida de cada irmão e de cada irmã, Senhor, que está agora nos acompanhando. Eu apresento, Deus, a família. E eu peço, sabe o que, Deus? Na ousadia do Espírito Santo, eu peço, Senhor, que os esposos sejam tocados pelo Teu Santo Espírito para amarem suas esposas, seus filhos, para reconhecer o valor que as Tuas filhas têm, meu Deus. Paizinho querido, que ele possa olhar para a esposa e ver nela a imagem e a semelhança de Jesus Cristo. É, meu Pai, vê na esposa a imagem e a semelhança de Jesus. Eu peço isso, Deus, e já agradeço, Pai, porque eu sei do Teu mover. Eu sei, Deus, que o Senhor tem feito maravilhas na vida do Teu povo. Por isso que eu estou pedindo, Deus, pela família, porque Tu és o Deus da família. Eu estou pedindo, Deus, a libertação das drogas. É, Deus, a Tua palavra diz: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Então estou apresentando aqui juntamente com as irmãs e os irmãos que oram comigo esta noite o nosso pedido de libertação. Pai, eu te peço no nome de Jesus, abençoa, liberta, enche da Tua presença para a glória e louvor do Teu santo nome. Amém. Obrigado, Paizinho. Louvado seja o Teu santo, maravilhoso e eterno nome, hoje e em todos os dias da vida dos Teus filhos e filhas. Amém. Amém, Jesus. Obrigado, amados. Muito obrigado. Deus abençoe vocês poderosamente. Prazer ter estado com vocês mais uma vez. Agradeço do fundo do coração. Agradeço ao meu Deus, ao seu Deus, ao Deus que nós servimos. Agradeço as irmãs que moderaram aqui, né? A Marla, a Ana Fábia, o Paulo Almeida. Agradeço a presença de cada um de vocês que aqui estiveram nos ajudando a fazer esta oração da noite. A missionária Adriana Santos, de Brasília, também está conosco. Todos os nossos irmãos, muito obrigado, em nome do Senhor Jesus. Se Deus permitir, eu quero voltar
às 10 horas, 10 e pouco, né? Para a gente fazer, para a gente concluir a campanha que parou devido a... Hoje eu não tive culto, tem culto nas igrejas, mas eu não fui. Eu tenho culto em várias congregações aqui em Mossoró hoje. Mas eu não fui, eu preciso terminar essa campanha, irmãos. A campanha Conquistando o Impossível. Quero terminar para a gente fazer outras campanhas, agora mais curtas, só 7 dias. Eu fico às vezes pensando, meu Deus, o tempo está tão pequeno, né? Seria bom que o dia tivesse 48 horas. Mas tudo é determinado por Deus. E Deus sabe que o prazer que nós temos é servir a Ele. Fica na paz. Deus abençoe. Um beijo no coração dos irmãos, das irmãs. Que Deus abençoe a sua vida. Em nome de Jesus. Muito obrigado. Deus abençoe a todos.